Sua obra-prima é que o tempo moldou. Às vezes olho no espelho e nem sempre gosto como me vejo. Mas sempre que algo não me agrada, procuro me animar. Até que mude o meu jeito de me olhar. Todos os dias me olho e sempre procuro me amar e me aceitar. Hoje não procuro perfeição, mas sim me amar. Em vez de olhar para as minhas imperfeições, procuro olhar para as minhas qualidades. Tem dias que acordo com o astral um pouco baixo, mas logo tento mudar o meu jeito de pensar. Começo a me arrumar e depois vou brilhar. Autora do poema sou eu mesma. O nome do poema é Me Olho no Espelho. No espelho eu me vejo uma reflexão a contemplar, traços singulares a me desenhar. Meus olhos contam histórias, vastos como um mar, expressão que revela o que eu guardo a sonhar. Sou um verso em movimento e constante evolução, cada linha, cada curva, uma expressão de emoção. Caminho com firmeza, mesmo na escuridão, pois sei que Jesus guia minha direção. Não sou perfeita, nem busco tal ideal. Sou a soma das minhas experiências, dos risos ao vendaval. Aceito minhas falhas, pois fazem parte do meu ser, e nelas encontro forças para crescer. No palco da vida, sou resiliente e com coragem e determinação enfrento qualquer situação. Meu reflexo no espelho é apenas uma visão, pois a minha verdadeira essência reside no meu coração. Uau! O que eu penso sobre eu? Eu sou vítima do problema, sou a cara que torce do problema. Sou aquela pessoa que gosta de ser realizada. Sou cabeça dura, coração mole, meio sonhadora, uma desajeitada. O poema dessa semana é sobre o que está sobre a autoimagem. A autora Angela. A autoimagem te enxerga, a autoimagem é a foto. Ela te vê por dentro e por fora. Essa é a realidade. A autoimagem tem o conhecimento. A autoimagem é positiva. A autoimagem tem a realização e os resultados. Aí agora é sobre o livro. Boa noite. Minha poesia, o nome dela é Uma Autoimagem Sobre Mim. E a autora foi eu mesma. Reconheço meus erros, quem sou. Sei do meu valor e sei valorizar minhas qualidades. Eu me amo. Me perdoo, não ouço outras vozes, ouço a mim mesma. Estou em paz comigo. Minha alma está livre para seguir a trajetória da vida. Posso ir para onde quiser. A vida é uma grande viagem. Toda hora estamos em uma estação diferente. E eu sou uma eterna passageira. Boa noite. Diante do espelho, vejo mais que a aparência. Pela mão de Deus abençoado, pois por ele fui criado. Em cada traço, vejo o toque do Criador, cada detalhe uma obra do seu divino amor. Me olho no espelho e não perco a esperança, pois foi Deus que me fez a sua imagem e semelhança. Às vezes a dúvida tenta se instalar, questionando a cada parte. A beleza e a figura então em toda parte. A beleza interna na morte e figura até na arte. Poeta Bruno Cruz. Vamos lá, tudo novo. Eu me amo e sinto orgulho do homem que sou. Isso me engrandece a minha autoestima. Não deixe que as pessoas te façam desistir daquilo que você mais quer na vida. Lute e conquiste acima de tudo e seja feliz. A autoestima é tudo o que preciso para me sentir feliz. Realizando e de bem com a vida. Não preciso acordar cedo e simplesmente virar uma borboleta. Entendo que o amor próprio também é um processo. As opiniões dos outros não me importam, a não ser que venha acrescentar. Pois acredito no meu potencial. A vontade de se preparar tem que ser maior do que a vontade de vencer. Vencer será a consequência da boa preparação. Viva por você mesmo e não pelos outros, afinal você é único. A importância da autoimagem. A autoimagem é a percepção que cada indivíduo tem de si mesmo. Ela vai muito além da aparência exterior e está ligada à autoestima e ao bem-estar emocional. A forma como nos vemos influencia diretamente nossas decisões, relacionamentos e ações do dia a dia.
Este poema busca explorar essa temática de forma profunda e poética, trazendo à tona reflexões sobre a importância da autoimagem na construção da identidade e na busca pela realização pessoal. É com muito amor que meu poema diz assim: se ame, se cuide, se conheça, se permita, se for possível, grite bem alto, seja ser mesmo, do que vão pensar. Não tenha medo de ser você, seja forte, seja persistente, permita-se errar. Não se cobre tanto, abra sua mente para o momento, para tudo que está na sua frente. E se o dia estiver mais ou menos, sorria e pense coisas positivas, seja o sol em dias chuvosos, seja a lua em uma noite escura. Se ame verdadeiramente, se curta todos os dias. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Construa sua autoimagem todos os dias. Isso! Eu coloquei o que eu sou. Eu sou uma mulher guerreira, incansável. Nada, absolutamente nada me faz desistir. Nunca desisto daquilo que quero e sempre de cabeça erguida. Quanto mais difícil, mais me impulsiona a seguir e fazer e conseguir. Não me importo com a opinião de ninguém. Sigo mesmo que pareça difícil, eu vou até o fim. Sempre gosto, eu vou até o fim sempre. Gosto de mim, tenho orgulho da minha pessoa, pois já teve coisas na minha vida que tentaram me limitar. E eu com força e garra consegui fazer e vencer e mostrar que é possível e que eu ia conseguir, mesmo todos falando que não, eu fui atrás e consegui um sim. Então, sou dona de mim, determinada e pronta para realizar todos os meus sonhos. Feito por Osmago. O nome do meu poema é Alma Livre. Reconhecer minha identidade, reconheço também quem sou e o meu valor. E valorizo os meus padrões, padrões esses que eu mesma criei. Sou livre, de alma leve, dito minhas próprias regras. Autoimagem nada mais é do que sinônimo de autoridade. Por isso me autorizo a ser e viver o que eu quiser, sem medo, sem me importar com o politicamente correto. Correto para mim é ser honesta comigo mesma. Eu sou aquela que brinca, que sorri, eu sou aquela que chora, eu sou aquela que cai e se levanta. Eu sou aquela que não sabe de tudo, mas corre sempre atrás para aprender. Eu sou aquela que se preocupa em ajudar sempre, que precisam de mim. Eu sou aquela que dá o melhor de si para tudo. Eu sou aquela, eu sou raiva. Bom, meu título é lição. Por muito tempo que eu vivi. Por muito tempo me vi vítima de muitas situações, mas quem as permitiu a isso? Se não, fui eu mesma. Passei a vida toda me culpando de situações que algumas eu mesma causei. Hoje, pelas aulas, me libertei. Hoje me tornei um pássaro me permitindo a voar e lá na frente serei uma ótima radiologista. Me libertei do passado sofrido, mas muita coisa ainda trago comigo. As experiências da vida que carrego hoje me servem de lição. Poetiza, querida. Minha autoimagem, no espelho vejo a minha verdadeira face. Cada traço, cada marca, com sua própria graça. Sou a soma de histórias de momentos vividos. Minha autoimagem reflete o que eu tenho aprendido. Em dias de dúvidas, busco a minha essência. Na força interior, conto a minha recompensa. Não me prenda a padrões e expectativa alheia. Pois em minha singularidade encontro minhas ideias. Aceito minhas imperfeições com compaixão, pois nela reside a minha própria canção. Minha autoimagem é um reflexo da minha jornada, onde o amor próprio são minha vontade. Meu nome é Thiago. O nome do meu poema é Quem Sou. Em cada passo, força e dedicação. Inteligência, mas sem paciência. Ansioso coração. Engraçado, curioso. Nessa jornada a buscar empatia e preocupação. A todos ajudar.
sempre trazer o melhor em cada ação. Sou como um rio, constante em plena criação. Uma pessoa forte, com sonhos a tecer. Neste mundo de mistérios, aprender a crescer. Vai, o nome é A Força de uma Mulher. Na moldura do meu ser, desperta cada dia uma nova paz. Não aprisiono em padrões vazios. Em cada passo, escrevo a minha história. Não me visto de rótulo, sou a minha própria moda. Em cada escolha, sou eu, autêntica e sábia. Não meço meu valor por olhares alheios. Sou a dona do meu destino e dos meus anseios. Em meu reflexo, vejo a força de uma mulher que desafia limites, quebra barreiras sem temer. Essa sou eu, mesmo com as adversidades da vida, plena e livre em toda a minha verdade. Gabriela Campos. Boa noite, pessoal. O nome do meu poema é Autoimagem. Ele começa assim: reflita em mim o que existe em mim, nada além de mim, mesmo procurando a mim própria. E por isso me encontro sempre perdido na minha autoimagem ofuscada, procurando ser diferente do desejo de ser quem eu não sou. Quando me encontrar, perdi-me no teu infinito, sei que transcende meu limitado querer. Meu nome é Marcos de Andrade.